E aí, pessoal, beleza? Vamos fazer aqui o andar 25 agora. Se o Lord Twitch tratamento de esgoto. É isso. Acho que é. Thank you.
Que tinha alguma coisa pra pegar aqui. Ali em cima, tá? Ah, não, mas eu não sei se... Tô vendo aqui, né? A gente pega depois. Beleza, então
próximo vídeo a gente faz o andar 26. Valeu por ter assistido e até a próxima.